Oi, sou Maria da Penha Tamburu, psicóloga clínica e escolar, professora de graduação e pós-graduação e colaboradora no CRP. Venho aqui em nome do CRP para dizer que apoiamos e queremos a votação do Fundeb ainda este mês. O que é o Fundeb? Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e Valorização dos Profissionais da Educação. O atual tem vigência até 31 de dezembro deste ano. Após essa data, o regime de cooperação ficará extinto, podendo comprometer gravemente o financiamento da educação em todo o país. Após a pandemia, sabemos que a educação será um dos pilares para a reconstrução social. E a partir disso, a comunidade escolar não pode admitir essa prorrogação da votação. Precisamos que a votação aconteça ainda este mês, urgente. A Unesco propõe a garantia do direito à educação e à aprendizagem ao longo da vida. Também o DIEESE, em um de seus estudos, aponta que, se o Fundeb não for votado, 94% dos alunos da educação básica ficarão prejudicados, isto é, 20 milhões de alunos, de estudantes, serão afetados caso o governo não renove esse fundo. Pessoal, esse fundo prioriza a qualidade da educação. Precisamos votar, precisamos pedir para que seja votado esse Fundeb. Vale lembrar que os psicólogos assistentes sociais, agora inseridos na rede de educação básica, fazem parte desse programa. E isto fará com que as prefeituras consigam o apoio financeiro para a contratação. Então vamos lá! Acessem o site do Conselho Federal de Psicologia, abram o link Vota Fundeb e a partir dali entrem em contato com os seus deputados para pedir para que eles nos apoiem e vote no Fundeb. Vamos lá, gente? Agora é a hora. Vota Fundeb!